Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar de mais um povo dos homens, que é conhecido desde a Primeira Era e teve também a sua importância lá na Terceira Era, os Wozes, ou Homens Selvagens da Floresta. E o vídeo de hoje vai para o Walter Targaryen, o Bruno Mariano da Silva, o Décio Elo e o Alex Lenner de Almeida. Embora não haja nada a respeito deles lá no Silmarillion publicado, nos Contos Inacabados nós podemos ver que era a intenção de Ronald Tolkien incluir os Druiden nas lendas da Primeira Era. Como vimos lá no TT número 56, onde falamos sobre as três famílias dos Edain, e não deixe de conferir lá, nós contamos sobre o povo de Haleth, que não se misturava muito com os demais. No entanto, eles tinham uma amizade e conviviam bem com um povo diferente e esquisito que eles chamavam de Drugi. Eles eram apenas algumas centenas, vivendo separados em famílias ou pequenas tribos, mas em amizade, como membros da mesma comunidade. Eram atarracados, com cerca de 4 pés de altura, mas muito espadaúdos, com nádegas pesadas e pernas curtas e grossas. Seus rostos largos tinham olhos profundos com sobrancelhas espessas e nariz chatos, e não apresentavam pelos abaixo das sobrancelhas, exceto no caso de alguns homens que se orgulhavam da distinção, que tinham um pequeno tufo de pelos negros no meio do queixo. Suas feições eram em geral impassíveis, sendo a boca larga o que mais se movia, e o movimento de seus olhos alertas só podia ser observado de perto, pois eram tão negros que as pupilas não podiam ser distinguidas, mas na ira tinham um fulgor vermelho. A voz era grave e gutural, mas seu riso era uma surpresa, era cheio e retumbante, e fazia com que todos que o ouvissem, elfos ou homens, rissem também por seu puro regozijo, sem contaminação de zombaria ou maldade. Nos tempos de paz, os Drugs riam enquanto trabalhavam ou brincavam, mas podiam se tornar inimigos inexoráveis de grande ira, que podia não demonstrar um sinal, exceto pelo brilho em seus olhos. Eles lutavam em silêncio e não exultavam em vitória, nem mesmo contra os Orcs, as únicas criaturas pelas quais eles tinham um ódio implacável. Os Elfos os chamavam de Druedain. Aparentemente, os Elfos pegaram o elemento Dru da palavra Drugo, que era como os próprios Homens Selvagens se denominavam em sua própria língua, e colocaram o elemento Edain, reconhecendo que eles seriam da raça humana e inimigos dos Orcs. Eles sempre foram um povo pequeno e com poucos integrantes. E quando as vitórias de Morgoth destruíram os reinos élficos e dos homens em Beleriand, eles minguaram e foram reduzidos a pequenas famílias, principalmente mulheres e crianças. Inclusive, muitos deles se juntaram aos refugiados que se agruparam nas fozes do rio Sirion. Eles tinham uma enorme habilidade para rastrear qualquer criatura, e ensinavam esse ofício a quem quisesse aprender, mas seus aprendizes nunca chegavam ao seu nível de proeza. Eles usavam um faro aguçado, como de cães, e tinham uma excelente visão, e eles podiam farejar um orc a uma distância maior do que um homem comum poderia vê-lo. Seu conhecimento de todas as coisas que crescem era quase igual ao dos Elfos, porém não foi ensinado por eles. E disse que quando se mudavam para uma nova região, em pouco tempo eles conheciam todas as coisas que lá cresciam, grandes ou diminutas, e davam nomes àquelas que lhes eram novas, distinguindo as venenosas e as úteis para a alimentação. Os Druiden não chegaram a ter um sistema de escrita, apenas utilizavam alguns sinais para marcar trilhas ou dar informações e avisos. Eles utilizavam instrumentos de sílex, que é um tipo de rocha, e tinham um grande talento para o entalhe em madeira ou pedra. Eles costumavam fazer brincadeiras cruéis que empregavam sua habilidade, fazendo formas de orcs e eles que eles punham nas fronteiras de sua região, com o aspecto de como quem está fugindo dali, uivando de terror. Também faziam imagens de si próprios, e as colocavam nas entradas de trilhas ou nas curvas dos caminhos da floresta. Eles chamavam essas imagens de Pedras de Vigia. Muitas dessas figuras eram enormes e mostravam um Drug esmagando um orc com seu peso, e os orcs tinham medo dessas imagens. Os Orcs chamavam os Drugs de Og-Hor-Hai.
Mas a habilidade ou poder que mais se destacava nesse povo era o de permanecer imóvel e em silêncio, podendo ficar na mesma posição por dias, sentados com as pernas cruzadas, com as mãos nos joelhos ou no colo, e os olhos fechados ou fitando o chão. Consta que os Druiden muitas vezes se sentavam assim, em tempos de pesar ou perda, mas às vezes pelo prazer de pensar ou fazendo planos. Mas também podiam usar essa imobilidade quando estavam de guarda, e então sentavam-se ou ficavam em pé, ocultos na sombra. Apesar de seus olhos parecerem fechados ou fixos com um olhar vazio, nada passava ou se aproximava que não fosse notado e lembrado. Era tão intensa sua vigilância invisível que podia ser sentida como uma ameaça hostil pelos intrusos, que recuavam de temor antes que fosse dado qualquer alerta. Mas, se passasse alguma criatura malévola, emitiam como sinal um assobio estridente, doloroso de suportar a curta distância e ouvido ao longe. Em virtude disso, o serviço dos Druiden como vigias era muito estimado pelo povo de Haleth em tempos de perigo. E se esses vigias não estivessem disponíveis, mandavam esculpir figuras à sua semelhança, para serem postas perto de suas casas, pois eles acreditavam que continham parte da ameaça dos homens viventes, já que eram feitas pelos próprios Druiden com esse objetivo. Apesar de terem pelos Druiden amor e confiança, muitos dentre o povo de Haleth acreditavam que eles possuíam poderes misteriosos e mágicos, e contavam várias histórias maravilhosas que falavam desses aspectos. Uma dessas histórias, chamada A Pedra Fiel, conta da amizade de um Drug chamado Aghan e um homem chamado Barark. Aghan era vizinho de Barark e costumava frequentar sua casa, era um amigo da família e também atuava como protetor. Quando alguns orcs começaram a ameaçar a região, o irmão de Aghan foi ferido, e Aghan teve que ir ao seu encontro para tentar ajudá-lo, já que ele tinha um conhecimento em tratar de ferimentos causados pelos orcs. Para não deixar a casa de Barark desprotegida, Aghan deixou do lado de fora uma pedra de vigia e colocou a mão nela, fez silêncio por um tempo e disse que tinha deixado nela alguns de seus poderes e que ela protegeria Barark do mal. Depois de 3 noites, Barark acordou com um grito de Drug e percebeu que havia 2 orcs do lado de fora da casa se preparando para atear fogo na moradia. De repente, ele viu um Drug chegar correndo por trás e dar um poderoso soco num orc, que caiu morto com o golpe. O outro orc fugiu, e o Drug apagou com os pés o princípio de incêndio. Quando Barark saiu, o Drug havia desaparecido. No dia seguinte, Barark percebeu que a pedra deixada por Aghan havia sumido. No mesmo dia, Aghan voltou, e quando foi procurar a pedra ali próximo com Barark, a encontrou sentada em cima de um orc morto, e com as pernas todas chamuscadas e um pé partido e solto do lado. Quando Aghan retirou os borzeguins que ele calçava, deu para ver que suas pernas estavam cheias de bolhas. E para quem não sabe o que são borzeguins, são uma espécie de calçado que cobriu os pés e parte das pernas, uma espécie de versão primitiva de botas. Aghan fala então para Barark que quando se transmite algum poder para algum objeto que se fez, tem-se que compartilhar o seu sofrimento. Nas anotações ao texto sobre os Druiden de Contos Inacabados, Christopher Tolkien ressalta que seu pai fez um grande esforço para deixar diferenças bem claras entre os Druiden e os Hobbits, para que as duas espécies não fossem confundidas. Inclusive, muita gente pergunta aqui para nós nos comentários se os Hobbits vieram dos Druiden, então vocês já ficam sabendo que não. Então, Christopher Tolkien, que é o maior tolkienista vivo, fala: "Os Druiden eram mais altos e de constituição mais pesada e mais forte. Seus traços faciais eram desgraciosos, julgados pelos padrões humanos gerais. E enquanto os cabelos da cabeça dos Hobbits eram abundantes, mas densos e encaracolados, os Druiden tinham apenas cabelos esparsos e lisos na cabeça, e nenhum pelo nas pernas e nos pés. Eram às vezes risonhos e alegres como os Hobbits, mas sua natureza possuía um lado mais sinistro, e eles podiam ser sardônicos e cruéis. E tinham, ou se lhes acreditava, poderes estranhos ou mágicos. Eram ademais um povo frugal, que se alimentava parcamente mesmo em épocas de abundância, e nada bebia além de água." Os Druiden de Beleriand moravam na floresta de Brethil, junto com o povo de Haleth. Mas mesmo na Primeira Era, a maioria desse povo ficou nas Montanhas Brancas, sendo antepassados do povo de Gamburigan,
o líder deles na época da Guerra do Anel. Segundo os historiadores de Gondor, os primeiros homens a atravessar o Anduin foram de fato os Druiden. Vieram, cria-se, de terras ao sul de Mordor, mas antes de alcançar as costas de Haradwaith, voltaram-se rumo ao norte para Ithilien. E por fim, encontrando um caminho para atravessar o Anduin, provavelmente perto de Cairandros, estabeleceram-se nos vales das Montanhas Brancas e nas terras arborizadas em seus sopés setentrionais. Eles diziam ainda que era um povo reservado, que suspeitava das outras espécies de homens, pelas quais haviam sido oprimidos e perseguidos desde suas lembranças mais antigas, e haviam vagueado para o oeste em busca de uma terra onde pudessem esconder-se e ter paz. É contado que os homens Púkel, que era um outro nome para os Druiden, ocuparam os dois lados das Montanhas Brancas na Primeira Era, embora posteriormente muitos deles tivessem sido expulsos pelos homens grandes que vieram do leste. Mas na Segunda Era, quando os Númenóreanos começaram a vir para a Terra-média, os homens Púkel ainda viviam em Andrast e um outro remanescente em Anórien. No Templo da Colina, em Rohan, havia estátuas de homens Púkel, e os Rohirrim não acreditavam que os homens selvagens fossem realmente humanos, e por isso os perseguiam no passado. E vamos ver uma referência a isso depois na fala de Gamburigan. Na Segunda Era, quando Númenor foi criada, uma pequena parte dos Druiden, especialmente aqueles que viviam lá nas Fozes do Sirion, em Beleriand, acompanharam os Edain até a ilha, e lá fizeram sua morada. Lá em Númenor, esses Druiden prosperaram e se multiplicaram, mas não participaram mais de guerras, pois tinham medo do mar. Na história do rei Aldarion, é dito que os Druiden tinham um estranho dom de premonição, e em determinado período, eles começaram a ficar perturbados pressentindo algum mal na ilha. Quando viram que uma sombra começava a aparecer na ilha, começaram a ficar preocupados. Na época do sexto rei de Númenor, Tar-Aldarion, eles ficaram inquietos com as viagens do rei, e a partir de então, em grupos de dois ou três, eles pediam para ir com os navios que iam para o noroeste da Terra-média, pois diziam que a Grande Ilha já não parecia mais segura embaixo de seus pés. Na época que Elendil escapou da queda, já não havia mais nenhum dos Druiden há bastante tempo, pois o último havia ido embora quando Sauron chegou em Númenor. Alguns Druiden que não foram para Númenor moravam nos pântanos das Fozes do Rio Cinzento e do Isen. Eram pescadores e caçadores de aves. No final da Terceira Era, os Druiden ainda viviam principalmente na Floresta Druidan das Montanhas Brancas, mas também alguns no Cabo de Andrast, no sudoeste de Gondor, próximo a Druith e Aur, a antiga terra dos homens Púkel. A Floresta Druidan era evitada pelos moradores de Gondor e de Rohan, pois acreditavam que ela era assombrada. Na verdade, ela era habitada pelos Druiden. Durante a Guerra do Anel, seu líder era Gamburigan, filho de Gan. Por ocasião da guerra, ele e seu povo ajudaram os Rohirrim a evitar um exército de orcs pegando uma passagem secreta dentro da Floresta Druidan. Isso permitiu que os Cavaleiros de Rohan chegassem mais rápido aos campos de Pelennor. Gamburigan era atarracado, nodoso feito uma rocha velha, e os fios de sua barba rala se espalhavam no queixo encaroçado como um musgo seco. Tinha as pernas curtas, os braços gordos, era troncudo e roliço, vestido apenas com palha ao redor da cintura. Os Druiden ofereceram ajuda a Théoden, pois eles temiam que a sombra avançasse e os dias escuros retornassem. E já que eu falei de Théoden, não deixem de conferir o TT 142, que é sobre a vida dele. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. O único pedido que Gamburigan faz em troca é que seu povo fosse deixado em paz e não mais caçado como bicho. Eles então conduziram os Rohirrim pelo Vale das Carroças de Pedra, onde havia uma estrada feita muito tempo antes pelos homens, mas que fora abandonada.
Depois de fazerem a passagem com os Rohirrim, os Druiden se despedem deles e nunca mais foram vistos pelos Cavaleiros de Rohan. Após a Guerra do Anel, durante o cortejo que levava o corpo do Rei Théoden para Rohan, eles passaram por Anórien e, na Floresta Cinzenta, ouviram os tambores dos Druiden nas colinas, já que esta era uma forma de comunicação que esse povo usava. Então Aragorn mandou seus arautos tocarem trombetas e eles gritaram que o Rei Elessar doava a Floresta Druidan para os Druiden e decretou que ninguém poderia entrar ali sem a permissão dos Homens Selvagens. Então é isso, pessoal. Hoje ficamos sabendo mais sobre a história dos Druiden, os homens que, apesar de serem selvagens, tinham muitas habilidades distintas e eram ferrenhos inimigos dos Orcs, ou Gorgon, como eles chamavam. Foram poderosos aliados não só do povo de Haleth na Primeira Era, mas também dos Rohirrim no final da Terceira. Como vocês sabem, pelo menos quem está ligado aí nas nossas redes sociais, já está rolando o sorteio de 8 mil inscritos aqui no canal, e ele está sendo feito em parceria com a fanpage Gandalf o Terror das Novinhas. 8 pessoas ganharão livros e marcadores, e mais 8 ganharão os marcadores do TT. As regras do sorteio são bem simples, e para participar, eu vou deixar o link do sorteio aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o nosso Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde lá no Facebook e de vez em quando dê aquela passadinha lá no nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam eles nas redes sociais. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continue ajudando o canal Tolkien Talk adquirindo livros pelos links que nós fornecemos para amazon.com.br. Se o livro que você quiser ainda não estiver na nossa lista, fale conosco que nós geraremos um link para você. Ajude o TT a crescer divulgando nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!